Estamos na base aérea de Washington, momentos antes da chegada do presidente do Brasil. Por uns dias, a atenção dos povos americanos esteve fixa nesta visita entre Goulart e Kennedy, principalmente porque ela vinha precedida de uma série de fatos novos e de uma incerteza a respeito da atual política externa brasileira. Comentários maldosos de alguns criaram uma expectativa até então inédita. Entretanto, ali estavam os dois chefes de Estado, juntos como sempre, para dirimir todo e qualquer comentário menos sensato. As honras de estilo davam à recepção a pomposidade desejada. Na tribuna de honra, o presidente Kennedy saudou o presidente do Brasil, expressando-lhe as boas-vindas do povo e governo de seu país. Goulart retribuiu a gentis palavras, asseverando desde este instante que o Brasil não desejava fugir às suas responsabilidades para com os seus amigos naturais. Praticamente, a troca de impressões entre os dois presidentes teve início neste instante em que se dirigiam para o helicóptero que o conduziria o visitante até a Blair House, onde ficaria hospedado. Dentre os vários assuntos focalizados nas entrevistas dos dois chefes de governo, foram ventilados assuntos que se prendem aos auxílios que a Aliança para o Progresso pretende dar ao Brasil e as providências que devemos tomar para as especificações dos empréstimos. Subdesenvolvimento e industrialização, como uma das formas de permitir o combate à miséria, foram alguns dos nossos argumentos nas conversas cordiais que mantivemos com as autoridades americanas. Toda a entrevista, ainda que em tom de franqueza para melhor elucidação dos problemas, transcorreu em ritmo normal e amigável. Onde se hospedou o presidente João Goulart em sua visita a Washington. O presidente Kennedy, fugindo um pouco ao protocolo que recomendava as despedidas nas escadarias, fez questão de acompanhar o visitante até o interior da residência numa atitude muito gentil. O início oficial das conversações teria lugar na famosa Casa Branca. Aí começou a se delinear o sucesso da visita do presidente brasileiro, quando a imprensa norte-americana tornou claro que o nosso dirigente era mais do que bem-vindo aos Estados Unidos. E o presidente Kennedy manifestou o desejo de triplicar as horas que pretendia passar ao lado do senhor João Goulart, fato sem precedentes na história política dos Estados Unidos. No dia seguinte, dirigindo-se ao Congresso americano, o presidente do Brasil abordou pontos principais da atual política brasileira, acentuando que o seu povo acredita nas instituições democráticas e que dentro delas empreende a sua grande luta de combater o subdesenvolvimento. Em sessão solene do Conselho da Organização dos Estados Americanos, o senhor João Goulart foi recebido na sede desta entidade, onde também prestou inúmeros esclarecimentos a respeito das últimas posições assumidas pelo Brasil com relação aos acontecimentos do continente. No hall do edifício da Organização dos Estados Americanos, o presidente João Goulart
inaugurou uma exposição de gravuras de artistas do Rio Grande do Sul, ato que contou com a presença de inúmeras personalidades culturais e artísticas dos dois países. Que repetiram-se as solenidades de recepção ao presidente brasileiro. Tomando um carro aberto, o nosso presidente iniciou o desfile no histórico Parque de Nova Amsterdã até o Palácio da Municipalidade. Durante os quase 3 quilômetros do desfile, o visitante manteve-se em pé no carro que avançava em marcha lenta, sorrindo e acenando para as sacadas da Broadway, de onde milhares de pessoas lançavam uma verdadeira chuva de papéis picados. Não se verificou nenhuma das demonstrações de grupos anticubanos que poderiam empanar o brilho das manifestações, o que, por certo, pode se atribuir às declarações elucidativas do Sr. Goulart em Washington. O senhor João Goulart, chegando aos Estados Unidos, no momento em que tantas dúvidas se lançavam no espírito do seu povo, teve a capacidade de esclarecê-las em prol da amizade entre os dois povos que, hoje, mais do que nunca, se afigura como indispensável aos povos defensores da democracia.